Respeita o meu old aí, pô. Tu sabe Tu cantar aí, sabe vai lá. cantar aí, vai lá. Tá maluco? Quer ouvir o quê, pai? Fala comigo. O que tu O que quiser, tu irmão. quiser, irmão? Que tu canta Que bem, tu. canta bem. Que eu canto bem? Só não vai chorar, hein, Salve, bandido. Águia. O Demorou. mano JN vai sair dessa. Estamos em oração por aqui também. Deus é bom o tempo todo. Melhor assim. A gente já não se entendia muito Caralho, mané! É o bem. duzão do menos é mais, chat? Velha discussão Viado, viado, kkk. já era Caralho! coisa mais comum. Caralho, viado! E havia tanta indiferença em seu olhar. Seu olhar. Melhor assim. Pra que fingir se você já não tem amor? Caralho, o cara é bom.